Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dicas do Mecânico. Matraca Velha resolveu aparecer no serviço hoje. Deixa eu... Ó, ele não falou pra mim dar o like, mas dá o like aí, inscreve no canal e ativa o sininho e comenta o que acha dos vídeos. Matraca que comprou um carro novo, agora tá dirigindo, né? Mesmo faltando no serviço, tô ganhando um dinheirinho agora. Então, o tio lá se jogou. Então, galera, antes que eu me esqueça, você já vai tacando o dedo no like, comenta aí qualquer coisa. Mão de ogro. Matraca, nós precisamos falar o nome de um cabo que pediu pra nós falar lá de Santa Catarina. No final do vídeo nós mandamos um alô lá pra Santa Catarina. E agora nós vai estar mostrando um defeitozinho que apareceu nessa HR. Qual o ano dela, Matraca? O Matraca perdeu. Acho que é uma 2014 ou é uma 2016. Tá com um barulho forte. Funciona ela aí, Matraca. Desengata, vamos ver se ele sabe funcionar. Aí. Funciona, macho. Ó, diretão. Faz silêncio, Matraca, vai escutar. Olha o barulho. Agora vamos lá no filtro de ar. Vou virar a câmera para nós ver lá no filtro de ar. Cheguemos aqui debaixo do carro. O barulho tá vindo da região do filtro de ar. Olha. Tá vazando também no intercooler. Agora eu vou virar a câmera. Então, como pode ver, esse carro tá com um barulho muito forte. Dando os estouros no fio de ar. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos tirar o bico, tirar a tampa de válvula para nós estar analisando o tucho e balancinho. Ei, matraca velho, macho. Matraca velho que vai tirar os bancos. Receba. Matraca é o brabo. Legal, né? Alguém errou marcha, hein? Foi engatar, engatou a primeira. Não é normal. Acontece nas melhores famílias. Vai conseguir tirar esses bancos, Matraca? Eu acho que eu seria melhor dirigindo. Eu não erraria a marcha. Isso, você é o brabão. Agora vamos ver onde nós vamos colocar direitinho e já nós voltamos já com os bancos fora. Agora nós já tiramos a bancada, nós tiramos a tampa de válvula. Agora quem quiser assistir a desmontagem da tampa de válvula, passa lá no canal Dicas do Matraca, que ele fez esse vídeo aqui, ele tirando a tampa de válvula. Então você dá uma passadinha lá, dá uma assistida no canal do Matraca. Agora nós vai tirar... Matraca, eu já falei qual era o defeito aqui? Não falei não, né? Não. Então, vou falar aqui qual era o defeito. O defeito aqui é que todos os balancinhos quebrou. Da admissão, dá para pegar aqui na parte de dentro, Matraca? Liga o flash. Aqui, ó, na parte ainda vai ter um balancinho, mas o balancinho quebrou. Esse é o do lado do escape, esse é o lado de admissão. Quebrou um balancinho de admissão e quebrou o balancinho de escape. Agora o que nós vamos ter que fazer? Nós vamos tirar a hélice. Eu vou, por enquanto, vou preservar o radiador no local. Vou tirar essa mangueira, tirar a hélice e vou tirar essa tampa para soltar as duas engrenagens, para poder estar removendo no comando, para nós estar tirando os balancinhos quebrados. Então agora vamos embora a obra. Vamos começar tirando a mangueira do radiador. Parece que tá meio apertado, hein, Matraca? Depois quando eu não consigo, fala de mim, né? Essa daqui veio para... Mas foi a Alicate que pegou lá errado. Agora nós tiramos ela, ó. Se ela não sair, nós tira. Vamos tirar aqui a outra parte. Outra era já abraçadeira normal. Não era abraçadeira de pressão. Agora vamos. Tava com aditivo. É aditivado. Agora nós vai tirar a hélice. A hélice nós vai tirar nesses parafusinhos ali, ó. Para poder sobrar espaço para nós estar soltando essa tampa. Então nós vai tirar a hélice e já nós volta. Agora nós já tiramos
A embreagem viscosa. Ela é presa em 4 parafusos. Agora nós vamos tirar essa tampa aqui, ó. Nós tiramos a tampa para ter acesso às correntes. Ela é presa nos parafusos na lateral dela. Agora nós já tiramos o último parafuso. Nós tiramos todos os parafusos da tampa. A tampa descola com a chave de fenda. Tem uns pontos para estar descolando ela. Ó, já está começando a cair pedaço ali. Ó, os pedaços caíram. Ainda tá meio agarrado aqui do lado. Tá escutando aí, Matraca, caindo as coisas? Tô. Quebrou aqui a saboneteira aqui da corrente. Provavelmente vai ter pulado o dente. Agora nós vai estar colocando ela no ponto e antes de desmontar a corrente vamos conferir o ponto. Agora o Matraca vai filmar e eu vou colocar no ponto, eu vou pegar o celular e vou colocar certinho lá para poder estar mostrando o ponto. Me dá aqui o celular, Matraca. O ponto é esse pintadinho de branco com um cortezinho na polia. Esse cortezinho na polia com esse ressaltozinho na tampa. Então aí tá no ponto. Agora vamos ver a parte de cima. Vou entregar o celular aqui pro Matraca. Matraca vai desligar o flash. Agora aqui, ó. Aqui tá coincidindo o ponto certinho, ó. Aqui tá coincidindo o ponto. Esse furo com esse dentezinho aqui, ó. Tá pegando, Matraca? Ligar o flash. Esse furo aqui com esse dentezinho aqui, com essa seta. E aqui, ó. Olha aqui a diferença. Olha a seta onde tá. A setazinha tá aqui. E o furo tá aqui, ó. O dente tá aqui, ó. Então perdeu o ponto. Aí quebrou o balancinho. Agora nós vai estar desmontando a corrente. Vamos tirar essa saboneteira. Vamos começar a obra. Desliga o flash aí, Matraca, o celular não vai aguentar a bateria. O celular já tá meio fraquinho, travando. Vamos soltar aqui também o tensor. Agora vamos tirar o tensor. Parafusinho maior ou menor. Vamos tirar a saboneteira. O parafuso daqui quebrou. E vamos tirar essa outra também aqui, ó. Chavinha 10. Agora nós vamos tirar essa última aqui. E vamos tirar a corrente. Agora nós vamos soltar a polia do comando. Para soltar a polia do comando, trava aqui, ó. Tem um local onde trava. Para poder estar soltando o parafuso. Agora nós vamos soltar a polia do comando. Agora nós já afogamos o parafuso. Vamos tirar os dois. Esse e esse. O pino não está quebrado. Será que o da outra tá quebrado? Também não tá. Agora nós vai soltar todos esses parafusos aqui da tampa, ó. Nós vai soltar para estar tirando essa tampa fora. Então vamos começar por esse. Agora nós já terminamos de tirar folgar todos os parafusos. Vamos estar tirando ele fora. Como pode ver, todos são os parafusinhos que usa chave 10. Aqui também tem outra filinha de parafuso. Tem uma porca aqui. Aqui tem um parafuso já que usa chave 12. Agora nós vai estar destacando essa tampa. Agora nós vai estar destacando essa tampa. Tirando ela fora. Olha só, parece 2 olhos. Agora nós vai estar soltando esses 2 parafusos com a chave 12. Esse motor parece que estava usando um óleo errado, tá todo cheio de crosta.
Coloque o óleo certo. Agora nós vai estar tirando, nós vai estar soltando todos os mancais do comando. Esse é o comando de escape, esse é o comando de admissão. Vamos começar pelo comando de escape, só que o primeiro mancal, eles são duplo. Tanto ele prende o comando de escape como o comando de admissão. Então vamos começar pelo comando de escape. Agora nós já soltamos todos os parafusos do mancal. Vamos estar destacando, né, Matraca? Vamos tirar eles fora. Vamos começar por onde, Matraca? Pelo final. Vamos começar pelo começo, rapaz. Você tá louco? Mas eu fiquei pensando assim, ó. Vamos ver se alguém tem. Se alguém entender, deixa nos comentários. O começo é o final, o final é o começo, o final é o começo, o começo é o final, o final é o final, o começo é o começo. O começo é o final, o final é o começo. Agora vamos aqui, ó. O mancal de escape, que nem aqui, que vai começar, ó. É 1. Só focar aqui rapidinho. É 1, é de escape. O de admissão começa com I1. O de escape começa com E1. Então vamos estar tirando todos fora. I1. Então todos que é I1 é no de admissão. E todos que é o é escape. Não tem como errar. Comando de admissão. Tirou o olho do bichinho. E aqui é o comando de escape. Uma observação. O comando de escape na bomba de vácuo, ele é só encaixado, ó. Ele só encaixa aqui, ó, na bomba de vácuo. Desse jeito ele não sobe. Aí roda pra cima e saca. Agora já vamos mostrar. Agora nós vamos mostrar a bagaceira que tá, o tanto de cor quebrado. Agora foca aqui dentro, Matraca. Ó o balancinho quebrado. Ó. Por isso era aquele barulho. Aquele Ó, aqui todo já, mundo tava achando que era o peidão. o balancinho não tá aqui. Cadê o balancinho já não tá aqui. Agora nós vai tá tirando os outros que ainda estão. Esses são os tuchos. Os que sobraram. Ó os tuchos aqui, como é que estão. Quebrou. São 2 pequenos e 2 grandes. São 4 balancinhos para cada cilindro, ó. Que nem aqui, ó. Aqui é um pequeno. Eu ia cair aqui. E um grande. Da mesma forma é do outro lado. Então são 4. 2 pequenos e 2 grandes. Agora nós vai estar tirando todos. E eu não tinha mostrado isso, ó. Para ficar mais fácil para estar trocando, só tirar. Olha os pedaços do... Será o escondido? Os pedaços do balancinho. Aqui, ó, como tá quebrado aqui, ó. Só os pedaços aqui. Aí, ó, foi esse daí que eu vi escondido. Esse é aquele, ó, que não queria sair. E nem tá querendo agora. Pegar um alicate que aí nós puxa eles. Então, ó, esse aqui também tinha caído pra dentro. Esse daqui tinha quebrado dentro. Esse aqui chega a ferrar a marca no cabeçote. Ó, escondido ali, não quer sair não. Então aqui tava meio sujo, ó. Olha como é que tá de crosta de óleo. Parece eu quando vou arrancar um kart. Ó, aqui, ó a bagaceira aqui, como é que tá. Isso aí faz tempo que tá aí, né? Aparentemente não quebrou nenhuma válvula. Vamos estar analisando para ver se empenou alguma. Agora nós já tiramos todos os tuchos, todos os balancinhos. Agora nós vamos estar fazendo uma limpeza, né, Matraca? Naqueles piques. Então, galera, chegamos ao final de mais um vídeo. Agora nós vamos fazer lá a limpeza. Vamos desmontar também a parte de baixo, tirar a polia, tirar a tampa de baixo.
dependendo das coisas, nós faz outro vídeo montando a parte de baixo. E vamos fazer a montagem, será, Matraca? Nós fazemos a montagem ou não faz? E o Matraca tá agoniando com esse negócio aqui, ó. Só se vocês merecerem. Esse Matraca agonista. Aí eu trabalho lá e ele pega. Ó, mas ó quem tá apertando aí agora. Não é eu não tô apertando não. Então, nós não fizemos vídeo da troca da tampa de válvula, da tirada da tampa de válvula, mas quem quiser assistir, vai assistir aonde, Matraca? Tá no primeiro comentário fixado. Mentira, nós tá com comentário fixado nenhum. Vocês vão lá no canal Dicas do Matraca e assiste lá que o Matraca fez a tiragem da tampa. Então, pra você que não gosta de dar like, dá um like aí que o vídeo dá trabalho pra fazer, pelo menos like. E o valeu demais como é, Matraca? A moda da casa. Se você puder ajudar no Valeu Demais, vai lá e clica, dá uma ajuda lá. Também já ajuda o Matraca aí pra arrumar a bicicleta. Galera, então pra quem nos assistiu até aqui, muito obrigado e isso aí é apaga a luz. E vamos dar um alô lá pra Curitiba. Como é o nome do rapaz? Não sei. Nós não lembramos agora de cor, mas no outro vídeo nós vamos dar um alô lá pra Curitiba, lá pra pedir um alô. Dessa vez é verdade, não vamos mais enrolar. Nós esqueci, eu tava lembrando, só que aí eu esqueci o nome. E nós vemos os comentários. Muito obrigado por nos assistir até aqui e isso aí apaga a luz. Valeu!